Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao Fazendo em Casa. Muitos de vocês nos pediram nos comentários algumas receitas para acabar com a queda de cabelo. Então, se você passa a mão no seu cabelo e alguns fios acabam caindo, ou quando você vai tomar banho, você vê o ralo cheio de cabelo e fica desesperado, fica tranquilo, esse desespero acabou. No vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês uma receita que eu uso muito no meu cabelo e que dá muito certo. Hoje o meu cabelo não cai mais, eu passo a mão nele, ó, pode ver aqui, ó, não cai nenhum fio de cabelo, olha só. E além disso, vai deixar o seu cabelo mais brilhante, mais sedoso. Eu espero que você goste dessa receita, depois conta pra mim lá nos comentários. E vamos ao vídeo de hoje? Se o seu desejo é conquistar cabelos super longos e fortes, uma aposta certeira e que pode ser preparada em casa sem gastar quase nada, é o shampoo caseiro de alecrim, canela e cravo. Eficaz não só no crescimento dos cabelos, mas também no combate à queda dos fios. Esse produto milagroso transformará os seus cabelos opacos e sem vida em cabelos maravilhosos, dignos de uma diva. A função do shampoo de alecrim com canela e cravo é oferecer aos fios as vitaminas necessárias para crescer muito em pouco tempo. O crescimento acelerado é o resultado da alta dose de vitaminas que os cabelos recebem ao entrarem em contato com o produto. Para prepará-lo, você vai precisar de 100 ml de shampoo sem sal, uma colher de sopa de folhas de alecrim seco, uma colher de sopa de cravo da Índia, 3 colheres de sobremesa de canela em pó. Como preparar? Misture todos os ingredientes em um recipiente até ficar bem homogêneo. E então coloque a mistura no frasco do shampoo e deixe curtir por uma semana para que ocorra a absorção das vitaminas no produto. Utilize massageando por 2 minutos o couro cabeludo e o comprimento dos fios, e enxágue normalmente. É importante salientar que para fazer efeito e também não sobrecarregar o couro cabeludo com vitaminas de crescimento, você deve usar o shampoo caseiro de alecrim com canela e cravo no máximo 3 vezes por semana, em um período de 12 semanas. Após esse tempo, você deve deixar os fios descansarem por um mês antes de retornar ao tratamento. Para entender de que forma cada componente do shampoo age nos cabelos, veja agora os benefícios desses ingredientes. Alecrim. O alecrim, in natura, é fonte de vitamina B6, ferro, magnésio e fósforo. Ele é uma planta estimulante, eficaz no combate da queda de cabelo e da caspa. Seu uso contínuo estimula o crescimento de novos fios, dando mais volume e comprimento aos seus cabelos. Tal crescimento acontece porque o alecrim estimula a circulação sanguínea no couro cabeludo, essencial para o fortalecimento capilar. Canela. A canela é excelente para dar vida nova a cabelos opacos e quebradiços. A especiaria é rica em antioxidantes e vitaminas que fortalecem os fios, estimulando seu crescimento e dando brilho aos fios já existentes. A presença da colina na canela, assim como as vitaminas K e B2, hidratam o couro cabeludo e as madeixas, deixando-os com muito mais brilho e maciez. Já o beta-caroteno combate a queda, enquanto a vitamina A acaba com o problema das pontas duplas. Mesmo assim, apesar dos benefícios, se você tiver o couro cabeludo sensível, o uso da canela não é indicado, pois ela pode desencadear inflamações na região. Cravo. O cravo tem um alto poder adstringente, que limpa profundamente os fios. Essa ação também colabora para estimular o crescimento dos fios e aumentar o volume e o crescimento dos cabelos. E aí, me conta o que você achou da dica de hoje e se você já usa algum desses ingredientes no seu cabelo. Se você chegou até aqui, deixa para mim um emoji de coração nos comentários. Assim, eu posso passar e te agradecer. Aproveita e segue a gente lá no Facebook. Tô te esperando, hein? O link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. É a primeira vez aqui no Fazendo em Casa? Então lembre-se de se inscrever aqui no canal, clicar no sininho
e ativar todas as notificações. Ah, deixa para mim um emoji de estrela nos comentários, assim eu posso passar e te conhecer. Aqui na tela, deixei para você 2 vídeos novos aqui do canal. É só escolher e assistir. Espero você no próximo vídeo. Um beijo grande e tchau, tchau!